tire? Como é que você quer que eu tire? Ah, e assim? Você fica muito forçado. Assim. Você fica bonito. Nossa, que bonito. Vai a outra. Só que não é foto. É o quê? É vídeo. Vídeo de quê? Televisão. Deixa eu ver. Bom? Tô. Que beleza. Foi. Tudo bom? Tira a foto de mim. Não, só o trabalho aqui e elas vêm me visitar. Tá? Aqui vamos fazer uma oficina. Piscina? Oficina. A oficina. É, oficina. Depois uma choripada. Mas na frente, ei, brincar só aqui, não pode brincar aí não. E lá pra frente uma quadrazinha, né? Que pertence a Andrade Gutierrez, que tá trabalhando sempre no metrô ali na Paulista. Essas coisas? É, a oficina é pra Andrade Gutierrez, que trabalha pro metrô. Né? Então quem bota as placas, quem usa a propriedade, é o metrô, mas quem a obra é de Andrade. Ele vai construir pra ele aqui pra trabalhar com o metrô. É, isso é. Tá filmando nessa festa. Ó, cavalo. Como é que tá, cavalo? Então é nosso. Opa! É. Oi. Opa! Vieram de onde? Senhor? Vieram de onde? É. Eu vim do Piauí. Piauí? Faz muito tempo, não? Não, faz uns 2 meses. 2 meses? É. Tá acostumando? Ah, tô acostumando. Eu gosto da nativa do ano passado. Passei 6 meses, voltei então. Vim agora em junho. Aí a gente vê alguma coisa desse lado. É, vê. Já você se vê. Quer ver agora? Hã? Quer se ver já? Não, eu queria ver aí. Aqui então. Eu vi sim. Achou bom? Bom, tá legal, bom. Saiu legal. Só que não apareceu a cor do olho, né? Thank you.
baixinho. Eu? É. Eu sou. Você é da campanha? Eu sou da campanha. Do americano aí? Do norte-americano. É? Ah, pai Mendonça. Grande pai Mendonça. Você sempre trabalhou no circo? Eu trabalhei sempre. Você faz o quê, né? Sou motorista e portaria. Só, né? Não, não. Tem que fazer várias coisas que é para a utilidade do circo. Tem que ser funileiro, mecânico, motorista. De tudo um pouco, eletricista. E outras coisas no circo você não faz? Dólar. De palco, assim não? Dólar. Nossa. Pega, então deixa pra lá. Vai pra frente.